Deveria ter apoiado ele. Pena que agora é tarde demais. O Nata tá aqui? Ele saiu com os amigos. Mas a única amiga dele sou eu. Que papel é esse aí? Não, nada demais. Pena que agora é tarde demais. Por que está com esse livro o tempo todo? Seria de ter me perguntado após me ver pela milésima vez o carregando? Sei que foi uma ideia um tanto quanto idiota, me desculpe. Mas se você está lendo isso agora, bom, foi porque consegui cumprir esta fase. Queria que ficasse confusa com a minha resposta, que não a entendesse de imediato, para que mais tarde, na reta final do jogo, você o usasse como objeto de minha memória. E quando eu folheasse, tcharam, aqui estou eu. Preso em um pedaço de papel. O Nata tá aqui? Não. Onde que ele foi? Não sei. Ele saiu com os amigos. Mas a única amiga dele sou eu. Tá bom, eu tenho mais o que fazer, tá? A porta tá aberta. Pensei em me esconder em vários lugares, mas achei que eu estaria mais seguro dentro das minhas histórias favoritas. Até você me achar, e com suas mãos quentes, aquecer a única parte de mim que ainda não está completamente gelada. Nata, você tá aqui? Bom, já que você conseguiu chegar à minha fase favorita, agora só preciso ultrapassar o chefão, não é, meu amor? Meu bônus para você é te dar a chance de entender onde eu estava com a cabeça quando tirei a minha vida. Talvez você já tenha ligado os pontos. Talvez seja cedo demais para voltar e raciocinar e fazer uma busca policial. Você, que sempre soube me decifrar tão bem, ponto de me causar calafrios. Como qualquer outro ser humano, às vezes deixava passar algo despercebido. Aquele sentimento que forçava meus olhos a esconder de você. Mas não se preocupe por isso.
pois se está aqui agora significa que confio e me importo com você, ao ponto de achar injusto eu partir e deixar um grande ponto de interrogação pairar por sua cabeça. Você sabe de alguns dos meus problemas, porém nem todos. Mais do que ninguém, você sempre soube da minha opção sexual, assim como eu também sempre entendi a sua. Tal opção é essa em que eu sempre me culpei por ter nascido dessa forma, pois se eu fosse tão hétero quanto eu tentava mostrar às outras pessoas o tempo todo, talvez essa história não tivesse acabado assim. Tudo começou com aquele dia após a aula. Surgiu aquele grupinho insignificante que passou nos zoando. Eu sabia que eu não devia satisfações da minha vida para ninguém, mas aquilo me deixou tão mal, sabe? Por mais que eles não fossem tão próximos de mim quanto você, eles eram os meus amigos. Aquilo me destruiu quando eu percebi que nenhum daqueles garotos e garotas realmente se importavam comigo. Conforme os dias iam se passando, cada vez mais as piadinhas e chacotas iam aumentando, e aquilo foi me deixando cada vez mais fraco. Me parecia que todos eles, ou melhor, nenhum deles estava ali para estudar ou algo do tipo, mas sim para fazer piadinhas escrotas, o que me deixava cada vez pior. Era difícil para mim tudo aquilo, mas eu suportei. Na verdade, suportei até um certo ponto, não é mesmo? Ignorei todos eles, mesmo querendo até me juntar a eles, para depois matar cada um deles. Até um dia. Essas piadas foram longe demais. Num sábado, combinei sair com o Lucas, para que a gente se distraísse. Ficássemos juntos o dia todo. Tudo foi bem, ao contrário de todos os meus dias naquela escola infernal. Ninguém apareceu para acabar com tudo. Bom, pelo menos foi o que eu achei. Quando cheguei em casa, lá estava o meu pai, sentado naquela maldita mesa da cozinha, como se ele já estivesse preparado o seu copo, pois sabia que nessa noite ele ia precisar beber muito. Difícil, viu? Sempre que eu dou um vacilo, meu pai começa a beber muito, sabe? Sempre que eu faço alguma merda, alguma coisa errada, ele começa a beber e não para. Ah, aí ele começa a ficar meio, sei lá, ele começa a me xingar, essas coisas. É difícil, viu? É foda. Nathan! Foi então que eu passei reto em direção ao meu quarto, na esperança de que ele não tivesse me notado chegar. Mas ele me chamou e pediu para que eu fosse até ele. Fiquei em pé, pois estava com medo. E foi então que ele me mostrou uma foto em seu celular que tinha enviado no WhatsApp. Adivinha o que era? Uma foto minha com o Lucas, tirada por algum daqueles lixos que um dia eu chamei de amigos, algumas horas antes. Aquilo pra mim foi o fim de tudo. O que eu pesava tanto que meu segredo fosse guardado para que não piorasse ainda mais as coisas dentro de casa, tinha sido descoberto. A razão de ainda estar alguma coisa bem, agora já não existia mais. E foi nessa noite em que eu vi meu pai se transformar num monstro. Me disse que não aceitava isso, que tinha nojo de mim, sabe? E o que mais o enojava era saber que minha mãe faleceu no meu parto. Para nada, o seu sacrifício não teria valido nada. E que sua morte foi em vão, já que eu era gay. Nunca apanhei tanto, e também nunca me droguei tanto depois daquilo. Por mim, encerraria tudo aqui, nesse quarto mesmo, me dopando de remédios. Porém, quis te escrever isso. E como uma última lembrança, me matar no lugar que eu mais gostava, onde sempre ia para conversar. Você já deve saber o lugar onde foi encontrado morto. Tudo isso foi apenas estágios que me levaram a terminar esse jogo dessa maneira. Mas não quero que se culpe por não ter conseguido me ajudar. Pois sei que, no fundo, o errado disso tudo foi eu ter nascido gay. Num mundo onde ninguém consegue me aceitar do jeito que eu sou. Assim, como meu pai disse, eu fui um erro. Desde o momento em que eu nasci. Mas pela primeira vez, vou acertar na vida, reparando esse erro. É como eu sempre costumei dizer, a vida é como um jogo, Tawane. E já passou da hora de eu assumir que o meu já chegou ao game over. Agora que terminei de te escrever isso, vou dar um ponto final nessa história. Pelo menos com um bom cenário. O cenário em que a gente ficava se questionando dos porquês da vida.
1º de maio de 2017.